E eu levo vocês até a masmorra para resgatarmos os outros. Wes, sua equipe comigo. Ali estão eles. Rápido, explodam os computadores. Wes, o que aconteceu? A última coisa que lembro é de ter encontrado o Tommy. Alguns Rangers atacaram. Não era o Tommy. E também não eram Rangers. São robôs do Lord Draven. Draven, eu tava torcendo pra nunca mais ter que ouvir esse nome. Parece que ele está dando poderes Ranger pros robôs. Isso vai tornar aqueles robôs difíceis de enfrentar. Ei, Tommy, obrigado por nos salvar. O que faremos agora? Temos que acabar com os planos dele. Certo, vamos. Por aqui. Você? Quem melhor que eu para destruir o verdadeiro Tommy Oliver? A menos que você tenha um morfador mestre, não é nada além de uma cópia barata. Essa cópia vai acabar com você. É hora de morfar! Ranger Seal 5 Vermelho! Seu poder, Zio, não pode me derrotar! Dragon Sword, poder do Ranger Branco! Pode vir com tudo! Dragon Sword, poder do Ranger Verde! Hora de acabar com você! Aceite. Você é apenas circuitos e sensores. Não é nada parecido comigo. Você não tem coração.